a partir do verso 8, verse 8 quando Elias Deus fala o ribeiro de água seca the e Deus fala para Elias assim vai para Sarepta and, and God tells, uh, Elijah to go to uh, Zarephath que vai ter uma viúva pobre lá because que eu já ordenei that I have already ordered para que ela te sustente, para que ela te dê alimento. that, that shows uh, Isso é muito contraditório. and this is contradicting. Porque tradicionalmente as viúvas são sustentadas ou providas por, pela igreja ou por outros setores da sociedade. because the widows are usually sustained by a church or society. Mas Deus manda a Elias fazer assim, vai lá Elias, que uma viúva que vai te sustentar. God says to Elijah, go and there's going to be a widow there that's going to sustain you. E o interessante que vai o texto vai dizer que quando Elias entra nas portas da cidade, And the interesting thing is that text will say that Elijah goes through the city's uh, uh, doors, gates. e ele, ele encontra essa viúva é, catando é, lenha. He finds a widow uh, picking up wood. E as características dessa viúva, And her are, se você ler o texto, text, além da escassez, the, da course, necessidade, the, the need, sem esperança, hope, porque diz o texto, você vai ver na sequência, say, sequence, que ela tinha uma uma auto uma autoimagem não uma uma autoconsciência da situação dela she, that she was conscious about her situation. E ela falava nós vamos fazer essa esse, essa alimentação e vamos morrer então ela não tinha esperança so she had no hope. e agora ela tinha que dividir também Now she would have to, uh, share as well. então primeira lição que eu aprendo numa situação de calamidade. So the first uh, uh, lesson that I learned on, on a time of calamity é que independente da sua situação social econômica, that independent of your social economic uh, um, uh, living situation, Deus só vai chamar ou só vai operar a milagre naqueles que estão trabalhando. God will only work in those that are working. Eu vou melhorar. Veja bem, ela a, a expectativa dela próxima era de morte, dela her, e do filho. Look, her expectation was of death for her and her son. Diz o texto que a refeição ao qual Elias pediu para ela, você vai ver o texto, ela falou assim, oh, eu só tenho para mim e para o meu filho. Nós vamos comer e nós vamos morrer. A situação era a seguinte. This, what, this was the situation. A, comi a única comida que ela tinha, que ela possuía, the only food that she had, ela ia fazer, she would uh, uh, cook e comer, she would eat it, E a expectativa que o próximo passo dela seria a morte. And her expectation is that the next step would be death, Porque ela não tinha mais provisão. Because she had no other provisions. Diz o texto que ela só tinha farinha na panela, um punhado. Um, Wheat, a handful of wheat na panela in her bowl, e azeite na botija and, and uh, oil in her botija. <laughs> pot Veja bem, as circunstâncias adversas ou o pouco que ela tinha na mão or the little that she had in her hands não a abateu suficientemente did not beat her down sufficiently para que ela paralisasse So that she would paralyze, para que ela desistisse, que ela desistisse, que ela desistisse. Então, mais uma vez, eu não conheço a situação de cada um aqui. Again, I don't know everyone's situations. Eu here. respeito a situação de cada um. I respect each one's situation. Eu não tô menosprezando a situação de vocês. I'm not uh, bringing down your situation. Mas há um Deus, but there is a God, que mesmo com pouco, even, though, com, even with little, com pouca provisão, with little provision, mas com que que você tem nas mãos. but with what you have in your hands Se você tiver trabalhando no Senhor, if you are working with the lord working on the lord in the lord crendo no Senhor, believing in the lord ele pode fazer um milagre. he can perform a miracle